Programa diferente recebe hoje Alfredo Sirkis, jornalista, escritor, ambientalista e político destacado no cenário nacional desde 68 das manifestações do movimento estudantil. Sirkis, hoje você se desiludiu com a política? Com a política partidária e eleitoral, de fato, eu estou dando um tempo. Realmente chegou depois de muitos anos, né? Eu comecei a fazer a política chamada institucional em 88, quando eu fui candidato a vereador pela primeira vez, e passaram-se muitos anos, e eu cheguei num ponto no ano passado em que eu não quis mais ser candidato a deputado federal por várias razões. E então eu diria que eu estou dando um tempo. Eu não digo que dessa água não beberei, não voltarei mais, mas estou realmente dando um tempo e a pergunta se eu estou desiludido, eu te respondo que sim. Você foi 4 vezes vereador no Rio, foi deputado federal, foi secretário municipal, foi candidato a presidente da República pelo PV em 98, foi fundador do PV. O que que está acontecendo com a política partidária? Olha só, eu acreditei, e muitos acreditaram nos anos 80, que era possível a gente criar partidos diferentes, que era uma questão programática, de convicção, e assim se fundaram, primeiro o PT, né, nos anos 80, e depois o PV, também nos anos 80, meados da época, da década de 80. Foi 86 o A PV. gente começou a organizar em 85, que fundou em janeiro de 86. E a ideia de que era possível, no atual sistema eleitoral brasileiro, com a atual cultura política dominante no Brasil, partidos diferentes, ela acabou dando com os burros na água. Eu costumo dizer que, de formas diferentes, o PT como tragédia, o PV como farsa, eles foram fagocitados pelo sistema eleitoral brasileiro. E eles viraram partidos como quaisquer outros, entende? É possível hoje surgir um partido novo da nova política ou a política está fora dos partidos, Kis? Não, a política não está fora dos partidos, mas surgiu um partido que seja a personificação do Partido do Bem, que a gente imaginava que estaria fundando a partir de uma ideologia politicamente correta, a partir de um bom programa, aquela ideia, eu realmente não vejo muito como. Não penso que a resposta para os dramas atuais da política brasileira seja criar um novo partido. Até porque, nesse momento, nós estamos aí. Já vamos a mais de 30 partidos, brevemente teremos 40 e poucos partidos políticos. Isso virou uma máquina de fazer dinheiro, cartóriozinhos. Os partidos são cartórios. O Brasil já é um país de tradição da burocrática pombalina, né? Vem lá dos nossos primórdios, de Portugal. Eu morei em Portugal 4 anos, estava exilado, e descobri daí de bem certas coisas, entende? Então nós temos essa cultura do cartório. E a política no Brasil é uma sucessão de pequenos cartórios que viram eventualmente grandes cartórios. E ela foi completamente esvaziada de conteúdo. Então não dá para se dizer que um partido político ele é depositário das boas ideias, das boas pessoas e dos bons programas. As boas ideias e as boas pessoas existem praticamente todos. Não diria todos, mas quase todos, mas isoladas, porque elas não dominam, não controlam nenhum desses partidos. Pelo contrário, elas estão ali porque não há como você aspirar a um cargo eletivo se você não tiver num partido político. Se você estando num partido político, você tem que ter um que faça o quociente eleitoral. Em fazendo o quociente eleitoral, você tem que olhar para ver se você consegue ter mais voto do que os outros. E nesse sentido, a política brasileira é perversa, porque o seu maior adversário é seu companheiro de Está dentro do partido, partido. que está ali disputando com você a mesma área. Então, eu não vejo substituto para a democracia. Não acho que seria o caso de fechar o Congresso. Não, mas eu não consigo governar a atual
conjuntura política brasileira, a solução passando por um novo partido. Eu vejo mais a solução passando por uma rede de pessoas. Uhum. Não um partido chamado rede, mas uma rede de pessoas que estejam afinadas com determinado programa, que estejam afinadas com determinadas propostas para a sociedade, que representem segmentos dinâmicos, progressistas da sociedade brasileira. Você, do PV, você foi um coordenador da campanha da Marina, depois saiu com a Marina do PV para a formação da rede, entrou no PSB com a Marina para disputar a candidatura de 2010, a primeira vice do Eduardo, depois a candidatura a presidente. E você é famoso por dizer verdades, às vezes, inconvenientes. É. Como você vê essa relação com a Marina? Não consegui me curar disso até hoje, porra. O sincericídio é tua marca, é isso? O sincericídio é a marca. Quer dizer, não, eu cheguei à conclusão que eu tenho que fazer, parar de fazer política porque eu não sou um bom político. Eu faço coisas... E você acha que falar a verdade hoje ainda não é matéria-prima da política? Não, certamente não é, mas eu não consigo ser diferente. Acho que com 64 anos não vou mudar. Então, eu acho a verdade... uma coisa tão importante de ser dita. Claro que cada um tem um pouco a sua, lógico, mas eu digo, a minha verdade, para mim, é muito importante de ser dita, ainda que delicadamente. Você veja o famoso blog, foi um traço super respeitoso, carinhoso, porque eu gosto pessoalmente da Marina, mas fazendo críticas à forma dela funcionar, atuar ao entorno, etc. e tal, e tudo isso foi recebido como uma heresia. Em última análise, uma coisa terrível que eu estava fazendo, criei um monte de inimigos por causa disso, mas não me arrependo, foi importante eu ter feito aquilo, embora acabou que completou o duplo naufrágio. Né? Eu, fundador do Partido Verde, né, foi a pessoa que fundou, que teve a ideia, que chamou o Mink, o Gabeira, e fundamos o John Nestor, a Lucélia Santos, fundamos o Partido Verde. Me vejo no início de 2011, quando nós tivemos uma campanha extraordinária em 2010. 20 milhões de votos. Sim. Quando ninguém acreditava, né? Porra, disparou. Sim, 20 milhões de votos e a possibilidade realmente de construir um Partido Verde significativo. Com todos os defeitos, o Partido Verde, sobretudo aqui em São Paulo, já controlado pelo fisiologismo, mas com muita gente boa também. E a presença da Marina, eventualmente com suas limitações, seus defeitos, mas estabelecia um equilíbrio, então era importante ter apostado naquele processo. Sim. Quando nós começamos a nos confrontar com a direção fisiológica do PV, e criamos aqui uma corrente chamada a Transição Democrática, chegamos a fazer reunião com 1.000 pessoas na Assembleia Legislativa de São Paulo. Pessoas que queriam a renovação, a recuperar as raízes do PV. No entanto, a Marina resolveu sair e deu no que deu. Fiquei totalmente isolado, perseguido de uma forma brutal dentro do partido que eu fundei, obrigado a sair, porque disseram que não iam me dar legenda. Acabei não me candidatando mesmo, mas enfim, ele se recusava a reunir comigo, se recusava a falar comigo. Certo. Então, eu fiquei com a Marina sabendo que aquilo era um erro político, ela ter saído, mas muito mais por solidariedade, porque ela é uma pessoa bonita, uma pessoa do bem, embora como líder política tenha muitas limitações, né? Mas ela, claramente ali, ela era a parte lesada, né, naquele processo. Então, fiquei com ela por solidariedade, mesmo sabendo que, eventualmente, eu estava cometendo um erro político. Que aquilo, pragmaticamente, não era a melhor coisa. Sim. Melhor teria sido ficar quieto, ficar na minha e ter pego o sujeito na curva mais à frente. Poderia ter feito. Mas, aí depois... a rede foi um desacerto total, né? Aquilo realmente não tinha a menor condição de dar certo pela sua imensa heterogeneidade e também pelo estilo, né, de condução que ela tem. E, então, é claro, nos filiamos ao PSB, achei que foi a atitude nobre da Marina naquele momento ter apoiado o Eduardo Campos, que era uma coisa, era como se fosse um centauro, né?
metade político tradicional, a outra metade apontando numa direção mais progressista. Eu acho, apesar de ter tido problemas com ele sérios, como o fato dele não ter, ele ter optado, por exemplo, o Miro Teixeira como candidato a... Você queria ter sido candidato ao governo e tinha essa condição? Eu nem queria muito ser candidato ao governo, mas eu achava que era importante ali, eu podia, de fato, você jogar esse papel e quem melhor representava aquele conjunto de ideias no Rio de Janeiro. Pelo amor de Deus, Miro Teixeira, nova política, e ele não era candidato a sério, esse que é o problema. E todo mundo sabia disso, o partido onde ele estava era da base do governo, tinha um ministério, evidente que eles não iam ficar contra a Dilma, jamais. Então, foi um desacerto, deu-se a tragédia. O PSB no Rio, controlado por um indivíduo de pensamento cubanófilo e bolivariano, que é o Roberto Amaral, eles resolveram apoiar o PT, se coligar com o PT, aí eu cheguei mal, aqui eu cheguei no meu limite. Não dá mais. Porque não dá para eu ter passado 4 anos como parlamentar no Congresso Nacional, criticando, embora respeitosamente, que é o meu estilo, mas criticando sistematicamente o governo da Dilma e tudo, e de repente, na hora da eleição, apareço eu coligado com o PT, me locupletando do quociente eleitoral do PT. Esqueçam tudo que eu falei? Não, e uma sacanagem com o eleitor do PT. Eu discordo completamente do eleitor do PT nessa altura do campeonato, mas eu respeito ele. Sim. Então, eu acho que se ele votou, ele votou para eleger alguém que seja a favor das ideias que levam apoio ao governo, levam apoio a Dilma, né? Levam a achar que é isso mesmo, que o Brasil está bom, que é tudo o problema existe da gente. Existe gente ainda que acha que o Brasil está bom, Sirki, você acha? Eles acham que o Brasil estava bom até surgir a crise internacional e ter uma conspiração aí das elites, da mídia, do partido, como é? Partido da mídia golpista, o PIG, não sei o quê. E elite branca. Elite branca. Você, como loira de olho azul, se encaixa na elite branca? Deve encaixar. Elite branca, embora no certo... Uma piada que corria no Rio de Janeiro no início dos anos 80, quando eu era amigo do Brizola, é que eu era a encarnação do socialismo moreno. Você participou do movimento estudantil, quer dizer, aqui eu estou falando hoje com Alfredo Hélio Sirkis, tem um pouquinho do Felipe, ainda da luta armada, tem um pouquinho do Marcelo Dias, do seu pseudônimo de jornalista, tem um pouquinho do João Alfredo, que é o personagem do Anos Rebeldes. Ainda existe isso dentro de você? Olha, do Felipe tem pouco, porque de fato eu não consigo ver... Felipe, só explicando, era o meu nome de guerra na Vanguarda Popular Revolucionária, quando era guerrilheiro urbano nos idos de 1970, 71. Eu não... O que você traz dessa época? O que tem hoje na tua atuação política, no aprendizado? Não que você vai sair hoje com arma na mão, assaltando, não é isso. Do banco. Mas o que você traz? O que tem hoje do idealismo daquele jovem e o que dá para fazer encaminhando para a nova política nesse sentido? Não, eu acho que tem uma coisa que é paradoxal em relação à nossa geração naquela época. Pelo menos no meu caso. O que me provocou revolta, porque, bom, diga-se de passagem, eu venho de uma família que meu pai era muito de direita, minha mãe não, sempre foi de esquerda, mas meu pai era muito de direita e era daquela classe média preocupadíssima, nos anos de 64, meu pai, enfim, é imigrante, fugiu do comunismo, teve péssimas experiências na Polônia na época do comunismo, e era uma classe média que, de fato, temia aquela situação e se identificou num primeiro momento com o golpe. O golpe, a classe média julgava naquele momento que era meramente um freio de arrumação e que ia haver as eleições, 1965. Nós achávamos que o Lacerda ia ganhar as eleições. Provavelmente elas teriam sido ganhas pelo Juscelino Kubitschek. O problema é que os militares tomaram o governo e resolveram permanecer no poder. E permaneceram durante 25 anos. Por isso que eu acho muito engraçado quando tem gente hoje que pede a volta dos militares e não, só rapidinho, só para arrumar a situação. É transitório. Sabe como é que é esse negócio? Transitório demora 20 anos. É, 25 anos. Então, eu quando comecei a militar no movimento estudantil, no colégio de aplicação, eu não tinha uma posição de esquerda.
Eu estava junto com a esquerda porque eu defendia as liberdades. E havia muita repressão na nossa escola, aquela loucuragem de aplicação. Uhum. Proibiram o nosso jornal, fecharam o Grêmio, proibiram os murais de turma. Então, eu ia naquela frase do Voltaire, né? Discordo completamente de tudo que você acha, mas lutarei até a morte pelo teu direito de dizer. Aí depois a situação foi se radicalizando e tudo, e eu, em certo momento, troquei, como eu conto no meu livro, Os Carbonários, o retrato do John Kennedy pelo do Che Guevara, e virei guevarista, e todos nós. Então, curiosamente, o que levou a gente a se revoltar foi a falta de liberdade. No entanto, nós optamos naquela época por uma ideologia profundamente liberticida, né? Que multiplicou ditaduras aí pelo mundo afora, depois que tomou o poder, com raríssimas exceções. Você faz essa autocrítica, né? Aquela história, nem, ditadura nem de direita nem de esquerda. Claro, mas eu já fiz essa autocrítica nos anos 70. Lógico. Foi em Portugal, nos idos 77, mas não é engraçado 78. Que hoje a gente discute isso. Primeiro que o PT ainda briga pelo monopólio da esquerda. Segundo que defende as ditaduras, bolivarianismo, hoje, quer dizer, o PT não fez essa autocrítica. Como que você faz essa relação? Não, alguns fizeram, não vamos generalizar, mas eu acho que, de fato, mas tá, muito mais por oportunismo político do que por identificação ideológica, existe, de fato, uma corrente importante do PT que compactua com esse regime que não chega a ser uma ditadura, mas é um regime autoritário grotesco que existe na Venezuela, que está levando um dos países mais ricos do continente à ruína social. E os outros, né? A Nicarágua, com Daniel Ortega, virou uma oligarquia. Existe um pouco a defesa. E coisas mais grotescas ainda, que já estão na interseção entre a extrema-direita e a extrema-esquerda, como é o caso do Putin. Uhum, uhum. Quando eu vejo, ouvia, estava no Congresso Nacional, uma deputada do PCdoB subir na tribuna para fazer um discurso vibrante de apoio ao Putin contra o nazifascismo na Ucrânia, quando toda a extrema-direita, a mais atrasada possível, que quer dar porrada nos homossexuais, que é racista, que massacra os imigrantes e as pessoas das outras repúblicas russas em Moscou. Quer dizer, o pessoal racista, fascista e nazistoide que forma uma parte da base social do Putin, eles passam a ser aceitos como se fossem de esquerda. E defendido pela esquerda brasileira. Quer dizer, Não, é uma coisa, eu estava falando com o Daniel Combandi, quando ele esteve aqui, a gente está assim, morrendo de rir, porque realmente, antigamente, Moscou era referência da esquerda. Sim. Você tinha o ouro de Moscou indo para os partidos comunistas. Hoje em dia, o ouro de Moscou vai para o Front National da França, para Marine Le Pen, para o partido de extrema-direita francês. Recentemente, em Moscou, nós tivemos um simpósio das formações fascistoides e nazistoides da Europa, inclusive a Aurora Dourada da Grécia, que é um partido abertamente nazista, em Moscou. Tiveram lá, fizeram uma reunião, uma espécie internacional fascistoide se formando sob a asa protetora do Putin. E, no entanto, nós vemos aqui a esquerda defendendo que o Putin é anti-imperialista, é contra os americanos. Eu acho que realmente... Você acha que essa confusão que provoca também o afastamento a rejeição à política e aos políticos, a falta de compreensão da população... Você vai para a rua no movimento, primeiro é acusado pelo PT de ser golpista. Segundo, essa mistura de esquerda e direita, que você falou que tem no mundo inteiro, não só no Brasil. Falta essa identificação hoje, o que é esquerda, o que é direita, para onde caminha um e outro? Eu acho que houve uma grande confusão em relação àquelas forças que definem a esquerda e a direita pelo que elas negam. Porque aí se deu, de repente, uma junção. Porque se ser de esquerda é ser contra os americanos, independente de quem seja, eu, por exemplo, sou profundamente contra os republicanos. Já o Barack Obama, eu gosto de muitas coisas. Muitas. Mas se ser de esquerda é ser contra os americanos,
Aí, de repente, você tem que considerar que o Osama Bin Laden é de esquerda, que o Estado Islâmico é de esquerda, que a Aurora Dourada na Grécia é de esquerda, que juntou a extrema esquerda e a extrema direita. É o anti-imperialismo. É a coligação marrom-vermelha, como dizem os franceses. Agora, se você considera que a direita e a esquerda aponta mais no sentido de uma igualdade social, aponta mais no sentido de um papel mais ativo do Estado na economia, aponta no sentido de políticas mais de distribuição de renda e, do ponto de vista cultural, é mais aberta, mais progressista, mais favorável à liberdade humana de uma forma geral. E que a direita ela é mais conservadora em matéria de costumes, ela é mais liberal em matéria de economia, mas são duas sensibilidades que são compatíveis dentro de uma democracia. Você não pode imaginar que vai haver uma democracia onde só exista esquerda, ou uma democracia onde só exista direita. Uhum. É um pêndulo, é importante. Inclusive, tem certas conjunturas que são conjunturas que só a direita pode lidar com ela. O caso, por exemplo, típico do governo do Churchill, no início da Segunda Guerra Mundial. Sim. Ali, na verdade, precisava de uma liderança com as características do Churchill, ou na França, uma liderança com as características do De Gaulle, para fazer a descolonização da Argélia, precisava de uma liderança de direita com aquelas características. E que fez. Então, a cada momento histórico, corresponde uma necessidade que, em democracia, pode ser preenchida por uma esquerda, digamos, social-democrata, progressista, com uma sensibilidade ambiental nos dias de hoje, ou então uma direita liberal, civilizada, respeitosa dos procedimentos democráticos. As duas coisas são importantes numa democracia. Uma coisa que eu achei durante muito tempo, que agora infeliz ou infelizmente está acabando, e de uma forma estranha, é o fato do Brasil ninguém se assumir como sendo de direito. Sim. Ninguém se assume. Todo mundo no discurso meio esquerda, que... Tenta ser mais à esquerda do que na verdade é. Uhum. Agora isso está acabando. Está havendo uma certa desinibição. Aí você já tem pensadores de direita, legal. Tá, o Constantino, essas pessoas que escrevem na Folha, no Estadão. Mas isso também não é efeito um pouco do antipetismo e identificando o PT como esquerda? Não é? A rejeição ao PT, o PT conseguiu ressuscitar a direita brasileira. Sim. Mas ressuscitou uma direita complicada, uma direita braba, uma direita meio fascistoide. Sim. Eu acho que duas coisas contribuíram para isso. Um negócio que eu sempre combati, as pessoas ficavam indignadas comigo, eu sempre falei, sou contra a revisão da lei de anistia. Se era para ter feito isso, tinha que ter sido lá feito atrás, nos anos 80. Sim. Mas hoje, 40 anos depois, mexer quase 50 anos depois, achar que essa é a grande prioridade no Brasil, a ponto de que durante meses era a matéria mais importante na primeira página dos jornais era alguma coisa em relação a essa comissão à verdade, o que era isso? Isso era dar palco e holofote para pessoas que estavam numa lata de lixo da história, generais, com 70, 70 e poucos anos, não, jamais poderiam ser presos com essa idade, tirá-los do esquecimento total, da lata de lixo da história e jogar os holofotes neles para eles poderem colocar na mesa a sua narrativa. E passaria a haver gancho jornalístico e realce jornalístico para essa narrativa. Sim. Porque a nossa era por demais conhecida, era institucional, tinha virado institucional, tinha virado governo. Então isso foi um erro terrível. E esse negócio de ficar realmente bulindo, soprando nas brasas de uma coisa que estava praticamente apagada. Eles conseguiram. Outra coisa foi a forma errada em que se conduziu a questão gay do ponto de vista institucional entre o governo. Eu sempre me identifiquei muito com essa luta, sempre os apoiei de forma combativa. Sim. Agora eu acho que política de movimento é uma coisa, política de governo é outra coisa. Nós temos uma população que é uma população muito conservadora, muito religiosa. A maior parte dessas pessoas podem aceitar a opção sexual homoafetiva, desde que você
foque essa defesa na liberdade das pessoas serem como querem ser. Uhum. Agora, então isso na escola tem que ser dado isso como parte da educação democrática. Sim. As pessoas são diferentes e cada um tem o direito de ser como é, uhum, sem ser perseguido, sem ser discriminado, sem ser agredido. Isso as pessoas têm condições de aceitar. Agora tem... você transformar isso num tema de educação sexual... Uhum. Que o Juquinha, mais o Joãozinho, que não sei o quê. Acho que você... para reforçar, para ter uma política afirmativa, acabou glamorizando muito a questão e cutucando também cutucando, a parte conservadora. Incomodando, não, dizendo que ia proibir o pastor de dizer que ele acha que homossexualismo é pecado. Uhum. Eu acho isso uma bobagem, mas ele tem o direito de dizer. Sim. A Constituição ela não protege apenas o discurso politicamente correto. Uhum. As pessoas têm o direito de dizer besteira. Sim. É democrático, pode dizer besteira. Eu acho que o limite do discurso da homofobia, que eu acho que ele tem que começar a ser reprimido e penalizado a partir do momento que você consiga mostrar que aquele discurso, de forma muito personalizada, feriu os direitos humanos, uhum, civis, uhum, de uma pessoa em específico, provocou... Sim. Sofrimento de uma pessoa em específico. Sim. Aí, que no caso acho... é gay, mas podia não ser. Quer dizer... Não, e que não é, que é gay. Aí sim, eu acho que o discurso deve ser criminalizado. Uhum. Mas é invectiva genérica, uhum, por mais idiota que seja, tem, sim, que ser combatida com umas palavras com outras palavras. Uhum. E não criminalizada. Então, criou-se um ambiente em que esses segmentos religiosos conservadores foram uma loucura. Você vê, por exemplo, a Comissão de Direitos Humanos. A Comissão, uhum, de Direitos Humanos, uma bobeira generalizada, uma comissão que não interessava a ninguém, ninguém quis articular nada, e esse negócio acabou na mão do tal do Feliciano. Sim, e sempre teve um papel pequeno essa comissão. Tipo, uma bobagem. Uhum. Não, é uma comissão importante, mas... Não, mas digo, não tinha essa disputa política. Descuidaram, né? Acabou na mão de um sujeito homófobo. Uhum. Então, qual era a posição correta? A posição correta era, evidentemente, denunciar essa situação, uhum, mostrar que essa pessoa era totalmente despreparado e equivocado para ser, sim, presidente de uma comissão de direitos humanos, e, a partir daí, passar a trabalhar em cima das matérias que forem chegando na, uhum, comissão, se discute aquelas matérias e mas não, fizeram uma coisa totalmente histérica que acabou promovendo o sujeito de uma forma impressionante. Acabou elegendo, né? Garantindo a eleição dele. A eleição dele fez um herói da classe conservadora. O Bolsonaro. O Bolsonaro teve 500 mil votos. Por quê? Porque é uma relação pavloviana que se estabelece, uhum, mutuamente proveitosa do ponto de vista eleitoreiro. Sim. Entre a extrema-esquerda e a extrema-direita, uhum, uns alimentos, a diferença é que cada um que vai para a extrema-esquerda vão cinco para a extrema-direita, em termos de voto. É assim, uhum, só você analisar a votação, sim, de Feliciano do Bolsonaro, a votação aí da turma do PSOL, que, uhum, que faz essa... Esse embate. Esse embate, simulação, uhum, que pode ser boa até para... muito, dialogar muito, convencer as pessoas, elas podem ser convencidas. Sim. Eu estou careca de convencer a gente conservadora de ser mais tolerante, mas tem uma forma de no fazer. Diálogo, né? No diálogo, não é... Impondo. Com um pano vermelho na cara e tudo. E eu acho que o PT fez muito isso. E uma coisa é diferente, você é movimento, mas quando você chega numa posição de governo, uhum, no Ministério da Educação tudo, você tem que entender que você está lá em nome de todos os brasileiros. Sim. Que você tem que fazer uma política que vá no sentido que você deseja, uhum, mas que você tem que fazer uma mediação em relação a outras opiniões numa população que é ainda muito conservadora. Sim. Sirkis, te incomoda você com essa história toda de esquerda, até com excessos como a luta armada reconhecido por você. Uhum. Vê hoje que o PT é tratado como esquerda e a esquerda ser toda criticada pelos erros do PT, como se o PT de fato representasse a esquerda da política brasileira. Te incomoda essa crítica? Olha, o PT ele faz parte, e esses erros eles não são um monopólio do PT, eles foram cometidos em vários países por vários... O problema é que aqui foi uma coisa assim particularmente infeliz, porque você tem erros clássicos cometidos pela social-democracia, uhum, notadamente na Europa, mas que são erros que você, de alguma forma, entende, porque houve um período muito complicado do ponto de vista da economia globalizada.
e que perdura até hoje. Sim. Você vê a situação na França, você vê a situação na Espanha, você vê a situação numa série de países em que você, a partir do momento em que se deu o processo de globalização, e todo esse movimento, essa possibilidade de capitais se moverem de forma instantânea, e se deram todas essas políticas, e o estado de bem-estar, que foi a grande conquista, o welfare state, né, a grande conquista da social-democracia, ele começou a ser ameaçado de diferentes direções. Então, eu acho que houve uma crise. Está havendo uma crise na esquerda social-democrata, na esquerda democrática europeia, por exemplo. Já houve crises... O problema é que aqui no Brasil foi um misto estranho disso, indubitavelmente, e também de uma coisa de um momento anterior, que é um momento muito da convicção de que pode haver que existe um partido do proletariado, que é um partido dos trabalhadores, que é essencialmente os trabalhadores, que esse partido tem um direito natural. Da mesma forma que os reis achavam que eles tinham direito natural, porque Deus queria que eles governassem, também que existe o direito natural, porque a história demanda que o partido da classe operária governe. Sim. E governe indefinidamente, até o reino dos céus. E não que a alternância democrática ela é importante. Sim. Então houve essa ideia do PT desde o início de... meio que se perpetuar no poder. Não da mesma forma que o Chaves, não forma os bolivarianos, o Lula, por exemplo, não quis um terceiro mandato, essa coisa toda, mas um pouco a ideia do hegemonismo. Foi aí que o PT perdeu a mão, certo? Eu acho que o PT perdeu a mão pelo seu hegemonismo. E para ser hegemonista, você tem que ter uma fortuna maior do que as outras, você tem que poder contratar o Duda Mendonça, tem que poder contratar o João Santana, você vai ver o que seria... Seriam as campanhas do PT depois de 2002 até a de 2002, sem essa grana gigantesca para poder contratar esses marqueteiros. Digo essa última campanha mesmo, 2014. O que seria a campanha da Dilma sem o João Santana? Sem essa ilusão, sem essa coisa que foi criada, e claro, sem os erros da Marina, sem os erros do Aécio, que ambos fizeram campanhas muito fracas. A performance do Aécio como candidato até foi razoável, mas a campanha dele foi muito ruim. Sim. No duelo de campanhas, perdia de 10 a 0 para o João Santana. E no caso da Marina, ela se desmoronou assim que vislumbrou a possibilidade de vitória. O hegemonismo necessitava de uma quantidade absurda de recursos. Sim. E eles, na forma que agora se revela, captar esses recursos. Não muito ortodoxos. Que não foi nem aquela, digamos, aquela corrupção mais tradicional, mas era uma coisa mesmo de você ordenhar as tetas do Estado de forma concentrada em prol do partido e da política do partido, dos aliados e tudo. Isso, por um lado, foi muito ruim. E a outra coisa muito ruim foi essa mentalidade sempre de nós contra eles, entende? Sim. De que sempre, que se você é contra o PT, não é porque você eventualmente tem ideias de esquerda que sejam diferentes, ideias de centro, até ideias de direita que sejam diferentes, mas que são legítimas. Você é inimigo da humanidade. Você é inimigo da humanidade. Então, isso foi criando uma irritação nas pessoas que, durante muito tempo, foram socadas na boca do estômago, por isso, ficaram quietas. Aí, de repente, chegou um momento que acabou, ninguém aguenta mais. E que é o momento que a gente vive hoje, que é um momento também extremamente perigoso. Você acha que corre risco institucional? Olha, ou não chega tanto... Eu vou te dizer uma coisa. Durante muito tempo, nós, a minha geração, eu acredito que a sua também, se acostumou a temer que a pior coisa que podia acontecer no Brasil seria uma nova ditadura militar. Lógico. E no mundo em geral, ditaduras com esse perfil. Hoje em dia, eu acho que existe uma outra ameaça, que é a ameaça da síndrome dos Estados falidos. É a dissolução. Sim. A dissolução das instituições. É quando elas desmoronam. Isso, num certo momento, eu vi acontecer no Rio de Janeiro, quando o controle territorial armado
sobre favelas foi estabelecido pelo tráfico de drogas. Um professor escreveu há um tempo atrás um artigo que me deixou muito impressionado e sensibilizado na Foreign Affairs, falando do novo medievalismo, os novos baronatos. Né? Então, eu acho que o maior perigo que o Brasil corre é uma dissolução institucional. Claro que o autoritarismo pode vir depois, mas não necessariamente. É uma dissolução Sim. das instituições. E o problema é uma crise desse tipo, ela vai piorar, porque a situação econômica vai piorar. Uma coisa é você ter essa crise no terceiro ano de governo. Outra coisa é você ter no terceiro mês de governo. Levar assim, no início do governo, pá, pela pró uma crise dessa. Tem 3 anos e meio pela frente de crise. Uma presidente sem a menor habilidade política, perdida, tem dia que eu fico com pena dela. Sem autoridade, né? Perdeu autoridade. Sem mais autoridade. Então, uma convergência, o que os americanos e ingleses chamam de um perfect storm, uma tempestade perfeita. Então, isso me preocupa muito. E, pela primeira vez, eu não consigo ver exatamente... Assim, porque, antigamente, eu sempre... Não! O caminho é por aqui. A saída está aqui. O caminho é por ali. Hoje, eu fico olhando para essa situação e digo, pô, mas como que nós vamos sair desse negócio? O que você acha? Que o palpite e, lógico, experiência tua... Você acha que como que o Brasil dá um passo adiante? Olha... Eu não acho que o impeachment seja uma solução. Vamos botar o Michel Temer na presidência e o Eduardo Cunha como primeiro na linha de sucessão. Isso vai mudar, criar alguma diferença em relação à situação que a gente está agora? Sim. Eu acho que o correto seria um pacto do tipo Moncloa, como teve na Espanha. Sim. Na Espanha foi o momento da transição, em que a gente combine algumas coisas que passam a ser... de todo mundo. Todo mundo concorda que isso é importante fazer, isso não vai ser politicamente capitalizado por ninguém, vai ser feito porque a sociedade brasileira quer que seja feito. Sim. Primeiro você separar a gestão do Estado brasileiro do clientelismo político. Sim. Sabe, é o que todo mundo quer que seja feito. Pô. O que é? Garantir governabilidade, preservar enxuga a República. Esse ministério, não dá para ter 39 ministérios, pelo amor de Deus. Bota pessoas pela sua competência, para de fazer pressão de ocupar ministério para poder roubar. Coloca realmente pessoas preparadas e enxuga os cargos comissionados de livre provimento. Não precisa de 22 mil cargos comissionados de livre provimento. A gente precisaria, sei lá... Menos de metade, um terço disso já é muito, mas, enfim, podia ser uma coisa progressiva. Na realidade, não precisa ser do dia para a noite. Faz uma reforma política. Eu tenho uma proposta que eu acho ótima lá, que nunca prosperou, que é do voto distrital misto, plurinominal, que melhoraria a qualidade um pouco da representação. E mais uma série... Acaba com a questão da publicidade de governo. Campanha de televisão de governo não pode ser para dizer, ah, mesmo sem dizer governo fulano de tal, mas, ah, olha, essa estrada maravilhosa, essa praça. Essa é a obrigação do governante. Acho que essa propaganda, meus amigos de agência de propaganda vão ficar mal da vida comigo, mas a propaganda, deve haver propaganda de Estado, mas ela deve ser em termos de campanhas educativas. Uma campanha educativa. Não beba se for dirigir. Do país das maravilhas. Não desmate, não derrube árvores, não polua o ar, ou faça isso, ou faça aquilo. Tem muita coisa que pode ser feita de forma positiva como publicidade de governo. Mas não essa coisa de loas ao governo. Olha, que cria todo esse estelionato eleitoral. Que cria todo esse estelionato eleitoral. Agora, o problema mais sério é o problema da economia. Porque, biblicamente falando, durante as vacas gordas, era uma coisa que eu sentia, isso me angustiava terrivelmente, nos idos do governo Lula. Porque a gente estava numa situação... A conjuntura internacional que era show para o Brasil. Os preços das commodities, pá, lá em cima. O Brasil exportando
até dizer chega. Mas qualquer pessoa com mínimo de conhecimento sabia que aquilo era conjuntural. Sim. O preço de commodities sobe e depois desce. Uhum. Então você tem que aproveitar na alta para fazer uma série de coisas. Sim. Que depois na baixa você não consegue fazer. Então, a hora, inclusive, de fazer política de austeridade, quando você enxugar o gasto público, uhum, você não ficar criando cargo comissionado à toa, você não ficar, enfim, gastando... É justamente nesses anos, onde sim, você vai se preparando para conjunturas mais adversas, uhum, ao mesmo tempo você faz uma série de reformas, sim, estruturantes no país. Então, nós perdemos essa oportunidade. E agora vamos ter que fazer num momento muito ruim, uhum, socialmente. Mas, ainda assim, eu acho que a economia brasileira, ela tem sempre muito potencial. O Brasil é um país super viável do ponto de vista econômico. Uhum. O problema é que você tem gargalos. Você tem um gargalo de infraestrutura, você tem um gargalo logístico. Você tem agora, é uma situação meio complicada, porque você teve esse terremoto na Petrobras. Tem as empreiteiras todas que estão quebrando uma atrás da outra. Sim. Você está criando um desemprego muito grande. Isso aí, de fato, tem que ser atentado. Eu acho que é uma situação de que você vai ter que ir muito bem dosando, você pisando no acelerador, pisando no freio, calibrando as coisas, são vários ingredientes, é uma gestão muito complicada e difícil e demanda um timoneiro muito habilidoso e realmente a Dilma tem dificuldade de ser essa Sirkis, pessoa. Para concluir, como que você vê o Brasil pós-PT e o país tem jeito? Olha, se tem algum país que tem jeito, é o Brasil. Eu acho que nós vamos entrar aí numa turbulência e vai ser um período muito difícil. O importante é que a gente consiga crescer no período difícil. Uhum. Crescer, estou dizendo como... Crescer como país. Crescer como solidariedade entre brasileiros. Crescer como criação de um espaço verdadeiramente democrático, em que a diferença seja respeitada e que as pessoas percebam que pode haver uma disputa política, mas ela não é uma coisa de diabolizar, de satanizar. Não é o ódio. O outro. Que ela não pode descambar para o lado do ódio. Uhum. E, por outro lado, que realmente a economia brasileira tem que ser direcionada fortemente no sentido da sustentabilidade. Uhum. Nós realmente temos que tirar partido da pujança ecológica que o Brasil tem. Sim. O Brasil, de fato, tem que se transformar numa referência do planeta, do ponto de vista de desenvolvimento sustentável. Uhum. E isso falta um pouco na formulação das políticas do governo. Eu, por exemplo, tenho me preocupado muito com a questão da energia solar, porque eu vejo que é o momento, né? Você teve... caiu muito o preço da energia solar. Por outro lado, subiram muito as tarifas, uhum, de energia elétrica, por causa dos erros aí, sim, que o governo cometeu. Então, a gente está num momento... E, por outro lado, a energia solar é a que permite gerar eletricidade no momento do pico. Uhum. Então, é particularmente importante, nesse momento, se desenvolver energia solar. E eu olho e vejo uma imensidão de óbices burocráticos. Agora mesmo, problema ridículo, que as distribuidoras não querem mais licenciar a conexão, porque exige a certificação dos inversores. O inversor é aquele dispositivo que transforma a corrente contínua em corrente alternada. Sim. E só existe um laboratório que faz isso, é o da USP, tem uma fila enorme, e está tudo parado por causa desse entrave, uhum, burocrático. Uhum. Igual a isso, nós temos milhares, tem o famoso Custo Brasil. Eu acho que nessa conjuntura é absolutamente vital a gente remover todos esses entraves ao, uhum, investimento, toda essa burocracia, todo esse cartorialismo que vem da política, passa para a tecnologia, que domina, sim, a vida brasileira, a nossa cultura. É o momento da crise, aproveitar a oportunidade. A crise é também um momento de oportunidade. Uhum. Né? A crise é o risco e a oportunidade. Então nós temos um puta de um risco, e temos uma certa oportunidade. Ok. Sirkis, agradeço a sua presença, ofereceu uma publicação da FAP, que dá o apoio cultural do programa, e você faz parte dessa história. Então, é mais um livro que você é personagem, né? Vou ler com atenção. Te agradeço, e a íntegra da entrevista está em programadiferente.com. Muito obrigado, Sirkis.
Obrigado, viu?